Ouça agora Deus no Comando, uma produção de Paulinas Web Rádio. Deus está no comando de sua vida. Confie nele, pois ele sabe o que é melhor para você. Na próxima semana, iniciaremos a nossa caminhada quaresmal, um tempo especial de conversão em que temos a grande oportunidade de nos distanciarmos de tudo aquilo que envenena a alma e direcionarmos decididamente a nossa vida para o Senhor. Para isso, coloquemo-nos a caminho, pois a conversão não acontece de um dia para o outro. No caminho da vida cristã, se aprende todos os dias e o mais importante é dispor o coração para aprender de Jesus e viver e fazer o bem, distanciar-se do mal e aprender a buscar sempre o bem, a ser melhores do que o dia anterior. Deus está no comando de sua vida. Confie nele. Você ouviu Deus no Comando, uma produção de Paulinas Web Rádio. Senhor.